Olá, tudo bem? Eu sou Lindomar. Nesse vídeo eu vou te mostrar o pior nó que é feito na ferragem. Ó, veja que esse nó, ele é enrolado. Mesmo assim, a ferragem fica solta. Facilmente a ferragem fica solta assim. Aqui desse lado. É um nó muito ruim. E ainda é todo enrolado, ó. Todo cheio de. Tudo enrolado, todo cruzado, mesmo assim não presta. Vou te mostrar como se faz um nó simples e bem feito. Eu vou tirar esse aqui. Vou achar esse. Ó, veja que é tudo enrolado, ó. Um nó simples que não faz, que não deixa a ferragem correr para lado nenhum. Eu tomei só aqui, veja. Tá vendo? Só dobra o ferro. Aqui, ó. Só dobra o ferro e encaixa ele aqui, ó. Tá vendo? E amarra. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Assim, ó. Tô com a mão só. Bom, mas aqui é simples, é só amarrar. Porque aqui eu tô com a mão só, não tá tentar sustentar. Então, ele é um nó que ele abraça a ferragem aqui, ó. Então, esse estribo, esse ferro continua aqui no canto do estribo. Tá vendo, ó? Mas ele facilmente corre para esse lado. Tá? Corre assim. Agora, para eu não correr assim, você pode fazer o seguinte: você faz o mesmo esquema. Aqui, ó. Aqui, ó. Mesmo esquema. Aí, chegando aqui, antes de você dar o nó, você pode enrolar ele aqui, né? Enrolar aqui nessa perna, ó, tá vendo? Pronto. Só dar o nó. Agora ele não corre nem para lá nem para cá e continua aqui no canto. Beleza? Então, essa foi a dica de hoje. Espero que tenha gostado. Se gostou, deixa o seu joinha, tá bom? Até o próximo.